Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. Rapaziada, tranquilo? Sejam todos muito bem-vindos aí ao canal, trazendo aí mais uma vez vídeo MS2. Bom galera, hoje eu tô trazendo aqui o lançamento pra vocês do um edit aí do Ryan, beleza? O carro tá muito top, é um Kayabashi VIP 4, é esse carro aqui, com várias outras versões, beleza? É encarroçado no chassi Mercedes-Benz Off 1721, tá com ar-condicionado e sem ar-condicionado, com várias configurações, vários padrões aí, beleza? Quatro, na verdade. Quatro padrões de configurações. Esse aqui que eu tô é o padrão Celebre, tá? Lá de BH, metropolitano, se eu não me engano. Tá aqui esse carrão aqui, ó, topzera. É um carro sem ar-condicionado, com janelas de abrir. É, sem ser selado, tá? É uma janela normal mesmo. Só que aqui de baixo não abre. Os bancos, eles são bancos de plástico. Bancos duros, bancos duros de plástico, né? Piso, ele é forrado. Não sei se ele mudou isso, mas... com um letreiro normal, letreiro aqui em cima e o auxiliar aqui do lado. Tá muito show aí. Ó. O som tá topzera também. Dá uma acelerada nele. A buzina tá bem escrotinha lá. Show
Porta. Porta. Também coloquei outras versões aqui. Ó, a versão célebre. Coloquei outras ali com a C, outra ali da Mob Brasil. Essa aqui é Expresso Recreio. Essa skin aqui é fictícia, tá? Que não tem Kai Apache VIP 4 nessa configuração da empresa. Da Mob Brasil também. Não tem Kai Apache VIP 4 com duas portas no meio e sim com três. Tem esse outro padrão aqui, deixa eu colocar aqui. Aqui, ó. Esse padrão, não é, na verdade não é um padrão, a única diferença dele é que o letreiro dele é branco. Deixa eu ver se eu coloquei o letreiro dele. Vou colocar aqui garagem. Aqui, ó, o letreiro dele é branco, tá? Tanto o aqui do teto, quanto o auxiliar aqui embaixo. E ainda tem um auxiliar aqui do lado, tá? Essa aqui é uma versão com ar-condicionado, com vidro selado, com bancos estufados, forrado, estufado na verdade. Esse aqui também é forrado aqui, o piso. Beleza? É outro padrão aí, com essa pintura aqui da estrela, mas acho que é fictícia essa pintura. O busão tá topzera também. Ligar o alerta aqui. Vou mostrar mais os outros, as outras duas configurações que falta. Ainda tem aqui, ó, mais esses outros padrões aqui. Da limusine carioca, da Santo Antônio, sem ar-condicionado, né? Tem outro aqui da estrela, estranho. Tem essa aqui da Nossa Senhora do Amparo. O ar-condicionado tem. Na Amparo tem tanto ar-condicionado quanto sem ar-condicionado. Selado e com um vidro normal. Ainda tem essas outras duas versões aqui, ó. Isso aqui, ó. Dá pra ver que o letreiro, ele é verde, né? O número é verde. Deixa eu ligar aqui. Ó, tá a garagem. Ó, aqui em cima é laranjado e aqui... Olha, olha. Nesse padrão da Trail, ele tem tanto o auxiliar aqui embaixo e o auxiliar aqui em cima. E o aqui do lado também. Letreiro auxiliar. E tem o letreiro aqui do teto mesmo. Esse aqui é o padrão da Trail, tá? Com ar-condicionado, vidro selado, eles abrem com aqui as poltronas, elas são acolchoado, topzera aí, muito show de bola essa edição aí que o Ryan fez aí. O link vai estar na descrição aí, beleza, galera? Olha só. Esse aqui ele tem que tá com um pouco. Tá com turbina esse aqui. Olha só. Pois é, galera. Hoje eu não vou estar fazendo uma viagem, tá, com ele. Eu vou estar mostrando todas as versões que tem nesse lançamento. Vocês já viram aí o trailer? Tá show de bola, né? Todos os quatro padrões estão muito bons. Estão bem parecidos com os reais. Alguns detalhes só que a gente não deve levar em consideração, tá? Alguns padrões de janela, banco, o piso. Até o tamanho também. Não sei se o tamanho varia tanto assim. Mas ele tentou fazer o máximo e ficou bem parecido. Tava vendo aí as configurações de cada empresa. E tá bem parecido mesmo. Padrão Trail aqui com os dois letreiros auxiliares. E o lateral aqui também tá show de bola. Com ar-condicionado, vidro selado, os bancos. Tá show de bola. Deixa eu passar logo pra esse aqui. Ó, esse aqui é o padrão célebre, né? Oh, padrão Cidade das Hortênsias. CDH. Esse aqui é lá de Petrópolis. Petrópolis? É Petrópolis. Esse aqui, ele é sem ar-condicionado. Deixa eu ligar ele aqui. Igniciono. O letreiro também, ele é laranjado, tá? Ele não é branco. Puxa, tem outro Hoff aqui. Deixa eu colocar.
Ó, letreiro. Ah, não, letreiro é branco, né, na verdade. Isso aqui é sem ar-condicionado, tá? Com os vidros normais, abrem. Ó. Padrão bem mais simples aí, não tão confortável, né? Ó, a janela, só as janelas de cima que abrem, né? De baixo elas são seladas, coladas na verdade. É, seladas. Tá? Ó, os bancos são bem simples, são bancos duros, de plástico mesmo. Show de bola aí no padrão aí da Cidade das Hortênsias. A máscara aqui atrás. Letreiro auxiliar traseiro aqui. E o letreiro auxiliar dianteiro. E o lateral aqui. E o de cima. Show de bola. Ó. Aqui ele tá com o mesmo som, tá? Os sons são o mesmo. A única coisa que muda é que um tá com turbina e outro tá sem turbina. Daqui a pouco a gente vai dar uma volta neles aí. Pois é, galera, então é isso aí. Era só para mostrar mesmo pra vocês como é que tá o ônibus. Esse ônibus aí, ele tá na versão RA dele, ele tá 480 e pouco aí. Tá 400 e alguma coisa aí. Mas ele tá desse tamanho porque ele tem essas quatro versões, né? As janelas são diferentes, o modelo é outro, já pesa mais. Os bancos também são outros, já pesa mais. O ar-condicionado já é outro, também pesa mais. E o letreiro também que pesa. E o piso, né? Que o piso aqui é diferente. Esse piso aqui, ele tá com um tom diferente. E o outro piso também. Então é isso aí. Todos eles são Mercedes-Benz Off 1721 original do mod, tá? Mas existem outras configurações também, pode ser modificadas, pode colocar 1724, pode colocar 1724. Ele não dá em 1519, né? Porque ele é muito grande. Fora da realidade, né? Pois é, a gente tá aqui no mapa Vale do Aço, tá? Só mesmo pra mostrar aqui pra vocês. Sem nem muita. Um vídeo muito grande, né? Então é isso aí, se você já gostou, já deixa o seu like. Se tu não é inscrito, se inscreve aí pra se inscrever no canal, beleza? E participar da família. E ficar aí ligado nos vídeos futuros, beleza? Aí do canal. Então é isso aí. Um abraço aí, pessoal. Valeu, falou. Fiquem aí com uma volta que eu vou dar nele, beleza? É nóis. Tamo junto. Deixa eu passar pra esse carro daqui.
Thank you.